Pam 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 na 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 na. Ma ba ba. Oi! Salve rapaziada, aqui é a Razuco com dois jogos Atari e o jogo Jurassic World. Estou de volta aqui nesse pedacinho de chão. Eu gosto de ser romântico na minha fala. Nesse pedacinho de chão, pra realmente capturar esse momento que eu encontrei, é que me encontrei nesse lugar, né? Tem bug, tem uma mulher maravilhosa ruiva comigo. Cadê você, Sara? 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 Ô, querida, aqui, ó. Tá feliz em me ver. Tá tudo bem. Vou tirar uma foto. Tirar uma foto pra registrar esse momento. É a fotografia. Fotografia aí. Da Isla Sorna. Isla Sorna. Bom, nessa ilha toda só tem um spot aqui, um... Como é que eles chamam isso aqui? Locação de foto, né? Locação fotográfica, isso. Só tem uma locação fotográfica, diferente do da Isla Nublar Jurassic Park, que tinha uma cacetada, né? Vou fazer aqui pra agradar a Sarah, que agora tira foto. Tira foto, querida, você. Aqui, ó. Maravilha, olha aí, uma cena da selvageria do homem, certo? Sucesso! Na Isla Sorna só tem um bagulho de foto, na outra tinha seis. Eu acho que no Jurassic World é onde vai ter mais, né, rapaziada? Firmeza. Vou aproveitar que esse cara tá vacilando aqui, ó, vou pegar o carro dele e vou fugir, ó. Fugir, ó. Falou, otário! Falou, seu otário! Uhul! Ih, caralho. Beleza, você que é inscrito no canal... Ih, tô num beco sem saída aqui. Dá pra passar. Mas antes de fazer esse salto mortífero, eu vou te dizer o seguinte. Você que é inscrito no canal, se inscreva. Ó. Maluco. Ih, vai explodir o carro. O carro ficou vermelho. Calma aí. Você que não é inscrito no canal da Isatari, se inscreva. Você que já é... O que, que vai acontecer? Vai explodir meu carro? É isso? Ai, meu Deus. Querido, eu destruí seu carro, mas tudo bem, viu? Não, meu carro não! Eu não vou ter meu carro!